E aí pessoal, CF Produções aqui com mais um novo vídeo. E hoje pessoal, estou aqui para pedir para vocês uma ajuda. Esse belo espécime de aracnídeo, porém eu não estou conseguindo encontrar nada, nenhuma referência. Então alguém que conhece aracnídeo, por favor, dá uma dica para a gente aí. E não se esqueça de dar aquele velho like e compartilhar os nossos vídeos nas redes sociais. Muito obrigado e até o próximo vídeo.